Bom dia, galerinha. Para quem não viu o vídeo anterior, minha trajetória é justamente para cá, para Recife, no Ramon Hostel. Tô aqui, vou tomar um cafezinho agora e tô esperando o Léo, responsável aqui, que vai me orientar aí a exatamente o que tenho que fazer. Mas já adiantando para vocês, eu vou fazer uns servicinhos aqui em troca de hospedagem, como sempre, fazer umas pinturas, tudo mais. E deixa eu só tomar esse cafezinho aqui que eu vou mostrar para vocês o hostel aqui e as redondezas. Valeu? Bora lá. Falei, galerinha, a gente deu essa paradinha agora para comprar as tintas aqui. E vamos voltar já para lá para fazer essa limpeza, para fazer essa pintura aí. Tu sou esse, marido freio. Olha aí, já tô no hostel Ramon e fui recebido aqui pelo Léo. O Léo é o dono e o nome dele, como eu já tô falando, é Léo e não é Ramon. O pessoal, a maioria aí acha que por ser hostel Ramon, o Ramon aí é o dono do bar. Explica pra gente aí qual é o papo, por que Ramon? Pois é, Carlinho, todo mundo acha que Ramon é o nome do dono. Eu sou argentino, na real, e em toda a Latinoamérica o seriado Chaves ficou muito famoso na época da nossa infância, né? O Ramon é o que aqui chamam de Seu Madruga. A gente quis fazer do hostel um lugar bem descolado, descontraído, um lugar para se sentir bem. E achamos que nada melhor que a cara de Seu Madruga, no caso de Dom Ramon, para representar um lugar assim, para ficar se hospedar ou para vir tomar uma e comer algum petisco. Eu mesmo fui surpreendido na hora que eu cheguei aqui, porque enfim, vim hostel Ramon lá. E depois comecei a ver muita imagem aí, muito desenho do Seu Madruga. E foi quando eu tive a explicação do Léo aqui, que também achava que o nome dele era Ramon. Mas é isso aí. Bora trampar, que tem muito serviço ainda aí esses dias. E vou mostrar um pouquinho de mais de Recife e, enfim, as regiões próximas aqui. Bora lá? Valeu, Léo. Obrigado, Carlinhos. Vamos. Deixa eu apresentar um pouquinho antes para vocês aqui essa área. De noite funciona aqui, a galera de fora chega aí tomar uma cervejinha, olha lá, Ramon. E lá em cima é a área de hospedagem. Vou mostrar depois para vocês aí, para não ter que subir agora. Mas aquele andar ali é o andar de hospedagem. E aí deixa eu trampar aqui, que senão eu não vou conseguir sair daqui hoje. Bora lá? Passar por aqui vai achar que eu sou meio doido falando sozinho, mas já tô achando normal isso, né? Vocês estão me fazendo uma companhiazinha. Inclusive um abraço aí pra todo mundo, principalmente aí Germano, brigadão aí pela força que tá me dando, Germano, Marquinhos, Júnior, José, Rosa, Maria, ixi! Muita gente, eu sou péssimo com nome, mas tem uma galerinha aí que tá forte me ajudando, então obrigado de verdade. E cara, uma parada engraçada aí que eu tava conversando, inclusive com o Léo, foi que ele falou pra mim assim, ah, mas e aí, tu trabalha quanto tempo com isso? E quem me conhece sabe que eu sou engenheiro mecânico, na realidade não trabalho efetivamente com isso. Isso aqui me fez lembrar muito do meu pai. Eu, quando era mais novo, bem mais novo inclusive, meu pai chamava o pessoal para trabalhar, pintor, marceneiro, todo mundo, e ficava meio falando assim, ó, fica aí olhando aí o serviço, né, acompanha aí o serviço. Sempre que ia um pintor, alguém lá em casa, alguma coisa do tipo, eu pedia para ajudar. Por mais que o cara não gostasse muito de uma criança tá mexendo lá com ele, né, na hora do serviço. E acabou que eu aprendi. Então hoje, o que faz eu também estar na estrada aí, é justamente oferecendo esses serviços aí. Falei pra vocês que eu mostrei aí, acredito que eu já tenha colocado na edição do vídeo. Nossa, muito úmida essa massa. Mas eu acredito que eu já tenha colocado na edição do vídeo aí a mensagenzinha que eu coloco, que é mexer com elétrica, eletrônica, marcenaria, Jabba 4.
E eu tô fazendo essa porcariazinha aqui porque, enfim, não tenho uma espátula decente. E a vida. Basicamente, o que eu vou fazer hoje é amassar esse pedaço de parede, tem umas coisinhas ali. Vou amassar esse pedaço de parede e vou pintar essa área toda aí que eu mostrei pra vocês no vídeo. É bastante coisa. Acho que eu vou passar esses 2 dias só trabalhando aqui. Meio que já negociei ali com o Léo pra me hospedar depois aqui. Eu não sei se eu... como eu vou ficar aqui em Recife. A gente vai vendo isso depois. E é isso. Bora lá. Deixa eu terminar isso aqui e já já converso mais com vocês. Por hoje, de trampo, foi bastante. Deu pra adiantar muita coisa aí. Essa parede que me deu mais trabalho, que eu tive que amassar. Enfim, sempre no início é pior, que a gente vai ter que comprar material, ter que organizar tudo. Mas amanhã vou só fazer o acabamento dela, pintar tudo aí e acabar os retoques. Eu acho que amanhã mesmo consigo matar tudo isso aí. E aí a partir de depois de amanhã, ou até mesmo amanhã mesmo, bora ver como é que vai ser, consigo parar e dar uma rodada. Mas antes, bora trabalhar e bora cumprir aí a missão. Valeu? Vamos lá. É bom dia, mais um dia aqui no Hostel Ramon, ou para os latinos aqui brasileiros, é Seu Madruga. Hoje eu espero acabar aqui com essa pintura e essa manutenção. Apareceu mais um imprevistozinho aqui, queria que eu dê uma arrumadinha. Mas na realidade eu que me ofereci para estar arrumando. E vamos embora. Hoje é dia de finalizar essa parte grossa aqui, acabamento. E terminando isso tudo aqui, realmente a gente vai conhecer Recife. Bora lá? Partiu! Finalizei o trampo, galera. Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês aqui do bar e do hostel, a entrada. Olha lá a parede aí, tudo bonitinha. Já matei tudo. Infelizmente não consegui mudar a cor aqui que o Léo queria. Mas é isso aí, já tá tudo bonitinho. Deixa eu mostrar um pouquinho do hostel também lá pra vocês. Lá em cima, bora lá. Bora lá, deixa eu mostrar pra vocês um pouquinho aqui da área do hostel. Seguindo essa entrada aqui, subindo essa escada, né, essa, pela lateral aqui mesmo de onde é o bar, já dá de cara aqui com esse espaço que é uma área de convívio. Todo andar de cima é o rosto, galerinha aí. Peraí, já vem aqui, Alexandre. E enfim, aqui é a recepção, também uma áreazinha de convívio. Só mostrar rápido mesmo pra vocês. Cozinha. Opa. Olha a cozinha, tudo arrumadinho aí, bacana, fogão. Ah, micro-ondas. E aqui é onde eu tô dormindo, é o quarto. O resto é quarto, né? Então é isso. Bora fazer umas comprinhas agora. Olha lá, aquela velha economizada no rango de noite. Pãozinho francês que eu realmente tava com vontade, bananinha que sempre tem que ter, batata doce, ovo, uma margarinazinha pra fritura e pra saborear no pão, né? E um leitinho, já que nós temos geladeira. Eu acho que eu tenho café na minha moto, então bora rezar pra dar certo. Senão, vou ter que tomar leite. Fala, galerinha! Muito bom dia! Bora aproveitar que hoje o sol veio pra esculachar mesmo. Dá uma olhada como é que tá bonito o céu aí. E vamos aproveitar pra dar uma esquentada na bichinha aqui, que ela é mais preguiçosa que eu. Quando fica muito tempo parada, a bateria cai. E aí que eu não vou sair do lugar mesmo. Bora lá? Partiu Olinda! Vamos! Fala, galerinha, muito bom dia. Tô saindo aqui de Recife. Na realidade não tô saindo de Recife, tô indo pra cidade vizinha, conhecida como cidade irmã aqui de Recife, que é Olinda. Deixei ali o hostel.
E tô percorrendo um trajeto aqui um pouco diferente. Eu poderia estar indo pela orla, mas resolvi ir por esse outro acesso aqui, que na realidade foi indicação do GPS. Acredito que seja a rota mais rápida, talvez mais convencional, porque amanhã eu vou deixar para fazer um passeio diferente aí. Quem me acompanha, ou até mesmo quem não me acompanha, fique sabendo agora que, por mais que eu seja um motociclista viajando aí na minha aguinha aqui, Aurora, pelo Brasil e afora, eu procuro fazer todo tipo de experiência. Então, nesse canal especificamente, vocês não vão ver apenas um motovlog. Vocês vão ver realmente um pouquinho da minha vida aí, do meu dia a dia. Pra quem não me conhece, prazer aí, Carlinhos. Um abraço a todos, principalmente aí, galera que tem me dado muita força mesmo, obrigadão. E aí, amanhã eu vou deixar minha aguinha aqui, a Aurora, guardada lá no hostel, e vou partir rumo a Recife Antigo. E vou fazer essa parada aí de bike. Uma indicação que eu tive do pessoal aí para conhecer de uma forma diferente, porque eu vou poder fazer toda a orla de Boa Viagem e vou conseguir chamar, pelo que eu entendi aí, um barquinho e atravessar para o Recife Antigo com a minha bikezinha, né? Que inclusive eu vou alugar. Eu vou pegar aquelas bikezinhas do aplicativo ali da cidade. Ainda vou inclusive baixar aplicativo, essas coisas do tipo, para poder não ter problema quando for fazer amanhã. Mas é isso. Hoje é domingo. Tô aproveitando que tá esse sol aqui endiabrado comigo. Tá sol mesmo, viu, gente? Tô aproveitando ele aqui. Tô reclamando não, só tô falando que o bicho tá forte. Esses dias todos em Recife, só nuvem e chuva. Nuvem e chuva. Já tentei algumas vezes sair e não sair. Inclusive, eu tô praticamente uma semana aí. Não, um pouco menos de uma semana preso ali no hostel. Porque tava chovendo, a preguiça vinha, eu ficava organizando as coisas ali no celular pra vocês. E aí, acabou que fiquei ficando. Só que eu preciso fazer essa bichinha aqui andar, dar uma esquentada, porque tô com a bateria dela já no brejo. Inclusive, se eu puder aproveitar para fazer uma miguelagem, por favor, me ajudem aí, galera. Quem estiver curtindo e quem estiver podendo me dar uma força, qualquer força, pode ser R$2, R$5, ou pode até mesmo mandar uma bateria, né? Eu vou ter que fazer revisão na bichinha aí, eu tô com medo, gente. Nos próximos 2-3 meses aí, eu vou ter que pagar o IPVA da moto, fazer a revisão, trocar a bateria e, bem provável, o pneu. Mas segue a vida, é o ossos do ofício, né? Mas se alguém puder me ajudar, se alguém conhecer aí uma distribuidora que queira fazer algum tipo de parceria, se eu puder estar divulgando aí, a gente conseguir se ajudar, né? Uma mão lava a outra, agradeço demais. Então, quem está acompanhando aí, lembrar de um amigo, uma amiga aí que tem uma oficina, que tenha uma representação de bateria e quiser me dar essa força, agradeço muito. E bora para Olinda, bora conhecer essa cidade histórica. Eu realmente estou curioso, sempre escutei falar demais de Olinda e não faço ideia o que realmente eu vou ver por lá. Vou dar uma circulada pela cidade, mostrar como sempre para vocês o que eu puder ali, e não só o que é bonito, né? Não só o que, não é nem que não seja bonito, mas não só o que é convencional ali de turismo. E bora comigo, daqui a pouco estou chegando por lá e mostro mais. Às vezes eu fico pensando se realmente eu devia estar mostrando tudo aí. Fico preocupado, né, de como as pessoas podem reagir ao que é algumas coisas que eu comento aí com vocês. Mas enfim, eu tô passando a realidade mesmo para vocês, gente. Eu não faço capa nenhuma não, e passo muito da minha perspectiva para vocês. E uma das coisas que eu reparei muito aqui de Recife, que é impossível não notar, é a quantidade de morador de rua, gente.
É triste de verdade ver a quantidade de gente em condição de rua e, enfim, na vida aí de uso de drogas, né? É triste de verdade, é muito. Mas o que me chamou a atenção é assim, a cidade como um todo, a estrutura, ela é bem organizada. Eu achei a cidade, achei a Recife, né? Enfim, o que eu já rodei por aqui é bem organizado, né? Tudo bonitinho, né? Meio fio, as ruas são, o padrão de ruas são bacana. Olha aí, um parque, tudo arrumado. E o que eu vejo de situação assim de lixo e coisas do tipo, de falta de organização, é devido à quantidade de morador de rua, né? Que acaba deixando a cidade nesse jeito aí. Então, eu não sei nem como, enfim, nem me meto, né, no porquê que é essa situação. A gente teve uma pandemia aí que influenciou em várias coisas negativas na nossa vida. Mas isso me chama muita atenção, cara. Eu particularmente já não aguento mais estar dentro de capital assim. Fico me sentindo bem incomodado. Incomodado por diversas coisas, né? Trânsito, barulho, esse caos organizado que é as capitais, as cidades grandes. Mas não que todas sejam assim, mas a situação de rua é horrível, gente, horrível, horrível mesmo. Você andar e ver um próximo, ver alguém do seu lado ali dormindo no chão, porque, enfim, é triste. Mas é isso. Apesar dessa situação, a cidade, ela é bonita. De novo, eu achei ela, a estrutura dela organizada, né? Não achei uma cidade abandonada, vamos dizer assim. Achei uma estrutura organizada. Mas a situação de rua ali, de muita gente, acaba dando uma impressão de certa precariedade. Mas bora pra Olinda. Se me vier outra fagulha doida aí de comentar com vocês, a gente bate um papo. Fala, galerinha, já estou em Olinda. Me meti numa rua qualquer aqui, porque eu tô só olhando pro mapa. E já que estou no litoral, né? Bora dar uma olhada na beira-mar aqui, no litoral de Olinda. E eu não demorei muito, logo quando eu desliguei ali, eu dobrei à direita em alguma rua que não faço ideia qual era e cheguei aqui em Olinda. Bom dia! Ô, vida boa! Até o legalzinho ali foi sonolento. E onde é que eu estou? Bora. Olha o que dá, tem uma moto pesada que não tem um giro bom. Caju. Pois é, bora dar uma olhada aqui como é que é o litoral de Recife. Oh, meu pai. Olha que bonita a ruazinha ali. Ateliê Pedro Dias. Museu de Arte Contemporânea. Eita, que é muita coisa aqui. Se for para parar e conhecer tudo, eu ia ter que passar dias aqui. Olha que bonito.
muita arte, muita arte. Realmente que bacana, velho. Isso aqui de noite deve ser muita onda. Cidade muito colorida, muito bonita. A igreja ali tá rolando uma missazinha. Nossa, velho, olha que visual. Gente do céu, olha que visual. Vou pra cá. Olha a cor desse mar. E olha aquelas nuvens. E aí, pra onde eu vou? Pro parque ou pra cá? Pra cá. Gente do céu, preciso registrar pra vocês esse céu. Tá muito lindo. É bem provável que vocês não consigam ver os detalhes ali. Bora pegar por ali. Eu já tô bem próximo da beira-mar, só que eu tô na contramão. Nossa, deixa eu procurar aqui algum lugar que eu consiga encostar aqui por perto do da beira-mar mesmo. Se bem que tá pedindo pra eu dar o retorno em algum lugar aqui, peraí. Deixa eu dar uma olhada aqui um pouquinho mais na frente. Nossa, mas tava muito lindo aquele céu ali. Tomara que eu não perca aquelas nuvens. Eu escutei um estalo estranho aqui, gente. Pelo amor de Deus. Bora parar ali no posto. Vou aproveitar e vou dar uma abastecida. Já falo com vocês. Bora lá, pessoal. Aproveitei para abastecer aqui. E consegui dar uma olhadinha no mapa, me situar. Eu tô bem no início aqui, tô numa esquina, digamos assim, da beira-mar. Tudo à minha direita aqui é a beira-mar. Mas pelo que eu vi, eu não posso ir de moto pra lá, né? Então vamos seguir aqui. Em alguma entradinha aqui eu vou dar uma parada pra fazer aquele voo pra vocês. Poxa, eu tinha visto ali na hora daquela descida um visual que, pelo amor de Deus. É muito bonitinha, cara, essa cidade. Pelo que eu passei ali, eu simplesmente entrei numa rua ali que eu pensei que era para fazer algum tipo de retorno. E quando me deparei, olha aquela igreja que bonita. Quando eu me deparei, eu já tava dentro de Olinda. Bora dar um pulo naquela igreja ali. Que aí de lá a gente segue. Bora procurar algum lugar para dar uma paradinha aqui. Já até achei uma sombrazinha. Olha que bonita.
Pronto, olha a minha sombra aqui. Bora lá. Fui dar uma paradinha aqui e sentei na calçada para fazer o vídeo de drone para vocês e bateu uma preguiça, não vou mentir não, viu? Eu tô preguiçoso o dia inteiro aí. Acho que eu comentei aí no motovlog vindo para cá. Mas ainda vou dar um rolezinho por Olinda. Eu vou subir agora o Alto da Sé. Eu tô pertinho aqui e aí dei uma olhadinha no mapa, eu vou deixar a minha moto estacionada mesmo aqui que tá na sombra e vou subir aqui uma ladeirinha. 5 minutos subindo. Vou mostrar um pouquinho pra vocês lá. Bora, vamos subir esse Alto da Sé aí. Vamos lá, acabar com essa preguiça. Resolvi deixar minha moto encostadinha lá embaixo, numa praçazinha, praça da Igreja do Carmo. E tô indo fazer as coisas a pé mesmo. Tô aqui rumo ao Alto da Sé, ponto famoso aqui. E pelo que eu entendi, dá pra ver toda Olinda. E enfim, até aproveitando isso, muita gente falou pra mim que era pra eu ter um pouco de cuidado e tudo mais. Em relação a furtarem, né? Alguma coisa do tipo. Mas eu achei uma sombrazinha bacana ali pra deixar minha moto. Até agora, super tranquilo. Uma cidade como qualquer outra, pelo contrário, bem pacatazinha, organizada. Não vi nenhum problema e eu acho que é pra cá. Agora subir essa ladeirinha aqui. Não vi nenhum problema. Então, vamos ver na hora que eu voltar lá, se ela ainda vai estar no lugar, né? bora subir essa ladeira. Olha aí. Quem estiver subindo aqui pro Alto da Sé, estacionamento. Enfim, não vi problema nenhum aí, como comentaram, que seria difícil acesso. Encontrei o ouro, galera. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. As famosas placas da cidade. Tem uma de Olinda aqui no Alto da Sé. Dá uma olhada na quantidade de gente querendo fazer uma fotinho aí. Bora ver se eu consigo ter bateria ainda pra vender uma filmagenzinha. Bora!
Depois de eu ter dado uma paradinha aqui, saí pra almoçar num restaurante aqui, baratinho. Gastei R$22, inclusive, no almoço top, viu? Eu vou continuar aqui pra conhecer a Rua dos Quatro Cantos. São pontos mais famosos aí que eu tô querendo conhecer. E a cidade como um todo, ela é muito bonita. Então, na realidade, tem beleza em tudo aqui. As casas são bem antigas, todas as ruas, como vocês estão vendo, são do mesmo padrão aqui. E aí, eu vou dar mais uma volta por aqui pra vocês conhecerem tudo. E daí eu vou voltar pra Recife. Então bora lá, bora curtir um pouquinho de Olinda.